Né? Por que essa animação toda, minha filha? Porque olha só que paraíso onde estamos. Estamos em Maceió, Alagoas, pela primeira vez na vida. E a gente resolveu assim, ó, fazer uma viagem express. Nos dois dias que estaremos aqui em Alagoas, vamos fazer São Miguel dos Milagres e Maragogi. E eu estou abrindo esse vídeo justamente de onde? Do Caminho de Moisés. Olha que maravilhoso! A gente está aqui, ó, no meio do mar. A gente não tá pertinho da praia, a gente tá uns 2 quilômetros da praia e a água tá onde? No joelho! Então bora lá fazer esse vídeo rapidão sobre Maceió, Maragogi e São Miguel dos Milagres. Vem comigo! Começo de conversa, foi tudo assim muito em cima da hora, então a gente pegou o voo, saiu de São Paulo, 2 horas e meia, 3 horas de voo de São Paulo até Maceió, aqui em Alagoas, e a gente resolveu se hospedar aqui em Maceió. Então a nossa base foi em Maceió e nos 2 dias a gente fez bate e volta para Maragogi e São Miguel dos Milagres, mas eu super indico que ou vindo por Recife ou vindo por Maceió, você se hospede em Maragogi, São Miguel dos Milagres, para aproveitar bem aquela região e não precisar ficar fazendo esse bate-volta que dura mais ou menos 1 hora e meia, 2 horas, 2 horas e 10, dependendo do trânsito. This might be right. Either you feel it or you don't, might give it a try, yeah. O que a gente fez? Chegando em Maceió, a gente já tinha contratado o nosso transfer, mas você também pode alugar um carro. Vou deixar as duas opções aqui embaixo pra você. Eu sempre alugo os carros que a gente vai viajar na Rent Cars. Então vai aqui embaixo, tem o link pra vocês pesquisarem os melhores preços. Vocês vão encontrar aqui. Caso você queira um transfer, como a gente foi, eu super indico o Juliano Translados Maceió. O Dani é nosso guia, motorista. Boa noite. Tudo bem? Boa tudo noite. Como foi de viagem? Tudo bem? Tudo ótimo. E a gente contratou todo esse serviço aqui de transfer de Maceió até Maragogi, até São Miguel dos Milagres, com o Juliano. Como diz o meu amigo Darcio, ele é ponta firme, sério. Tudo ele ajeita pra você. A gente queria uma lancha, ele conseguiu uma lancha. A gente queria uma jangada, ele arrumou a jangada. A gente queria um beach club, ele arrumou o beach club. Então tudo que você quiser, ele arruma pra você. Não precisa se preocupar com nada. E ainda, ó, conversei com eles, tem descontinho pra vocês. Nosso primeiro dia, a gente saiu daqui de Maceió bem cedinho, 7 horas da manhã, para uma viagem de 2 horas até Maragogi. Vocês vão ser com amigos. Ó, pessoal todo lá de São Paulo. Vamos abrir o caminho do Moisés, né? Então agora para as piscinas naturais, mas antes vamos para o Caminho de Moisés. Tem que ficar muito ligado na tábua das marés. Hoje a tábua deve estar aí para 0.2 e até 0.6, Jonathan. Vai,
É, ainda dá pra ver, dá pra fazer o passeio. Depois disso não dá mais. E tem horário, por isso que é importante ter sempre um guia, né, que te oriente e tudo mais. Então bora lá que a gente tá com o melhor marinheiro, melhor guia, Jonathan! Ele é famoso, gente. Alô? Arô? He got me high above. Like the sun by the moon, he's a star. Baby, I'm light now. Like a fool, it's true, it's true. He's making me blow my mind and I can't stand the thought of being without us. I'm being honest, y'all, I'm being honest. A gente chegou aqui no Caminho de Moisés, só que o Caminho de Moisés hoje não tá aparecendo por completo. O Darcy até trouxe o cajado, né, pra ver se ele conseguia abrir o Caminho de Moisés, mas eu acho que ele não vai conseguir porque a maré hoje tá 0.2, 0.3. Luiz sentado. Gente, Darcio! Nossa, eu tô muito emocionado porque eu nunca apareci junto com a Emily. É a primeira vez que eu tenho um cameraman. Sou sempre eu o cameraman. Maravilhoso. O que tu tá achando desse Caminho de Moisés aqui? Mesmo com água. Hoje a maré é até 0.2, 0.3 e olha a água. Ela tá no nosso joelho, mas quando a maré tá 0.0, 0.1, a gente consegue ver o Caminho de Moisés. E são 2,5 km lá da praia até aqui de areia. É demais, é sensacional. Olha só quantos barquinhos. A gente tá se divertindo muito. Ai, um tubarão! He's making me blow my mind and I can't stand the thought of being without us. I'm being honest, y'all. Tirando fotos custa R$5 pra você vir. Ele faz, manda fazer pose. E aí você faz, maravilhosa. Então se você quiser, tem também essa opção. E olha só quanta coisa legal que tem aqui. Tem até sorvete, tá? O pessoal tem aqui, ó, as jangadinhas vendendo drinks. Drink no abacaxi que a gente já vai pegar, hein, amor? Vai pegar da onde? Trouxe nem dinheiro, tô só. Como é que o pessoal traz dinheiro? Que eles compram aqueles pacotinhos estanque. Como é que pode? Vamos perguntar se ele aceita PicPay. Deve aceitar cartão. Você não trouxe cartão, amor? Não? Ok, acabamos de chegar na praia de Antunes. Aqui, ó, esse mar é simplesmente surreal. E aqui, ó, o Luciano, aqui na praia de Antunes, ele vende a melhor cocada aqui de Maracujá, segundo Jonathan. R$10 um potinho cheio de cocada. O Luiz já comprou o nosso. Né? É importante ter dinheiro, né? Ele aceita só em dinheiro? É importante sempre ter uns trocadinhos assim, que tem lugar que só vende dinheiro. Tem de dois de leite e a normal. Ela é simplesmente muito cremosa. É muito gostosa. Kept going like a marching soldier. Play my part, boy, I had to hold you down. Hold it down. When the tidal waves come around, then wipe up what we built. Would you fight for love, or would you back down and let our hope drown? When the world is everything, it'll break us up for good. Would you hang around when all we got right now? Tell me how you feel about us. Pedimos pro Jonathan, leve a gente pra um lugar assim muito tranquilo. Jonathan nos trouxe aqui nas piscinas naturais de Barra Grande. É super tranquilo, então a gente vai curtir agora muito essa água limpinha, transparente, com os amigos aqui. Ó, a gente tem que andar com muito cuidado por aqui nas piscinas naturais pra não pisar nos corais, né? Tava sentindo uma peixinho. Corrente de água gelada. Eu tô sentindo. Pé. Em cima bem quente, embaixo se a maré é entrante, tá vendo? Ah, ó, a maré tá entrando. Vai entrando, vai enchendo e você vai sentindo a corrente gente, de água. Gente, mas gelada. Essa água aqui é mais quente que xixi. Olha a corrente de água gelada. Tô sentindo. Sendo que eu não te tengo, ou al menos eu não tomo. A Costa dos Corais que a gente tem aqui em Alagoas é um dos maiores recifes de corais do mundo. Vai aqui do litoral norte de Alagoas até lá no sul de Pernambuco. Então são mais de 130 quilômetros, sempre com piscinas naturais lindas, maravilhosas, cheias de peixinhos e, claro, corais. Tell me how you feel about us.
mais quentinha que eu já entrei na minha vida. Ela é muito quentinha. Quero viver aqui. E olha que água do Ceará, pra ela gostou. Água do Caribe, ela não acha quente. Não acha quente. Então imagina, pra ela dizer que isso aqui é quente, eu tô falando... Nossa, é quente. Até tô com calor mesmo dentro da água. Aqui vou falar for you. Acabamos de chegar aqui na praia de Barra Grande, Jonathan. Barra Grande. Foi um ponto de encontro que a gente já combinou com o nosso motorista, que é o nosso guia, num restaurante que se chama Merak, que é um ótimo receptivo para você usar banheiro, tem comida, bebida e tudo mais. Não sei que tu ves em mim, meu amor. Já não dejes de mirar. Eu quero ir junto. Muito obrigado. A gente chegou aqui na Camurim Grande, que é uma pousada, e a gente veio almoçar. Então a gente vai almoçar, é assim que a gente é recebido aqui, ó. Carro de golfe, indo pro restaurante. Aqui é uma área de preservação, toda essa parte aqui, eles preservam a natureza separada do resto. Então você deixa o carro lá atrás e cruza o rio de carrinho. Isso, exatamente. E você pode também almoçar aqui na Camurim perante reservas. Você tem que reservar, né, o seu horário. Eles estão aceitando poucas pessoas justamente por causa da pandemia. Mas é possível. Pela segunda vez na vida, sessão de prova, porque eu gravei a primeira lá em Jericoacoara, eu peço um prato melhor que o do Luiz. Não, os dois são excelentes, não. Mas o teu tempero. Nossa, é um robalo com moqueca, uma farofa, um arroz de coco e uma farofa de banana apimentada. Nossa, simplesmente maravilhosa. O que, que é o seu camarão? Camarão grelhado com risoto de arroz siciliano e uma farofa crocante. Muito maravilhoso bom também. Mas o teu... Deixa eu ver se é maravilhoso. Nem provei, tu nem me deu pra provar. Mentirosa. É o segundo, só pra ela roubar mais um pedaço do meu. A gente está aproveitando a Camurim para mostrar para vocês um pouquinho mais da estrutura aqui, né? É super tranquilo, uma delícia, maravilhoso esse lugar, esse espaço aqui. Parabéns, Camurim. Sensacional. A gente tem reserva aqui que a gente vai aproveitar em algum outro momento. Então, nos aguardem, vamos voltar para nos hospedar, para vocês verem os quartos, né? Enfim, café da manhã, jantar e tudo mais. Hoje só foi o almoço mesmo, para a gente não perder a nossa viagem, né, amor? Mas a gente vai voltar porque a gente achou sensacional, espetacular esse lugar. Uma delícia, né? Delícia. A piscina deles é algo fora do comum, é uma delícia mesmo. É uma delícia. E hoje é dia de conhecer São Miguel dos Milagres. Como aqui não tem muita infraestrutura na praia, tem os beach clubs ou os receptivos, então é importante que você encontre um.
e para você ter banheiro, para você ter onde comer, tomar banho, enfim. O nosso guia nos trouxe aqui no Milagres do Toque, que é um beach club que tem toda essa infraestrutura, é um dos pioneiros aqui em São Miguel dos Milagres. E aqui ele oferece vários espaços, assim. Você paga R$50 para ficar o dia todo, esse é o preço, né, da entrada. E também tem os bangalôs, que você vai pagar por grupo, por pessoa. Os preços estão todos aqui no site. Olha só que demais, a gente tá aqui na frente do Milagres do Toque, um dos poucos beach clubs que tem aqui em São Miguel dos Milagres. A estrutura, a infraestrutura daqui não é tão grande, então esse daqui a gente achou sensacional. E a gente está aqui de frente para a praia. Quando chegou, a maré estava aqui em cima. Uma horinha depois, olha lá onde está. Tudo isso aqui é areia, olha. E aí forma essas piscininhas assim, ó, de aguinha. E olha como fica a areia, que engraçada. Cheia de ondinhas, por causa da força da água mesmo. Muito legal. A gente está amando esse lugar aqui, sensacional. Pena que o dia está um pouco nublado, mas nada vai estragar nosso dia hoje. Baby, now I'm here. São Miguel dos Milagres é um dos povoados mais antigos aqui de Alagoas. Ele começou quando veio a invasão dos holandeses, né? A colonização dos holandeses aqui na região. Por que que se chama São Miguel dos Milagres? Por causa de uma estátua de madeira de São Arcanjo Miguel, que foi encontrada por um pescador. E aí o pescador pegou a estátua de São Miguel e ele curou de uma doença. Por isso, São Miguel dos Milagres. Estamos indo agora andar de jangada, a famosa jangada, aqui para as piscinas naturais. Amor, você veio combinando com a jangada? Eu escolhi a jangada para combinar com a bermuda. Você é sempre combinandinho, né, amor? Eu sabia. Olha aqui, é o mesmo rosa, bicho. Senta aí no chão pra nós ver. Então. Aí, ó. Piscina natural, por que que aqui não tem onda? Eu vendo lá atrás, ó, um monte de onda. Uai, e é sério, olha só, o mar super agitado lá atrás, aqui super tranquilo. Por quê? É que a onda é um ciclo de energia. Né? Quando ela pega uma área muito rasa, ela quebra. Lá é fundo e ela vem com o ciclo ela encontra o coral. Daí ela quebra lá e aqui pra dentro só sobra a marolinha. Olha, é, Luiz Fernando, cultura, minha gente. Aqui depois de uma hora aproveitando esse marzão maravilhoso. Aqui tá o Moais. Eu vou deixar o contato dele aqui embaixo. Ele faz passeios personalizados, geralmente passeio de uma hora e meia, mas você pode pedir mais tempo, menos tempo. De qualquer forma, começa em R$50 por pessoa. Nessa jangada cabem 6 pessoas por causa da pandemia, né? Ele reduziu o número de pessoas. Então, caso você queira a jangada só pra você, você vai pagar no mínimo R$300 pra você curtir sozinho. E ele vai pra onde você quiser também, né? Se você quiser um lugar mais tranquilo, mais calmo, ele vai, personaliza pra você. O contato dele tá aqui embaixo. And my heart's beating fast when it's looking like that. Always smile is killing me. It's the way that it moves and the way that it laughs. So I can't get enough. Think about him all the time. I can get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. A gente
se hospedou justamente aqui em Maceió, na Ponta Verde. Ponta Verde é onde a gente tá. Lá atrás está a Pajuçara e aqui pra frente tem a Jatiúca. Então, assim, esses três locais são os mais famosos aqui, os mais movimentados, os mais procurados aqui de Maceió, onde tem uma boa infraestrutura hoteleira, tem bons restaurantes, cafés, bares, então tudo você encontra por aqui. E uma das maiores dúvidas que a gente tem quando vem pra cá ou pra qualquer canto é onde se hospedar, onde comer. A gente também ficou bem perdido assim e com a ajuda de seguidores que já moram aqui, já vieram pra cá, nos deram muitas dicas de restaurantes, primeiramente. Então a Priscila, o Bruno Lisboa, eles me... assim, ó, lotaram ali meu Instagram com dicas incríveis. Então, de restaurantes, assim, ó, que com certeza quando a gente voltar, a gente vai frequentar, a gente vai conhecer. Mas caso vocês venham antes, já vou deixar a dica, a lista que eles me passaram aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? E claro, de hotéis, né? Onde se hospedar? Por aqui, Emily Schmitz. Pois bem, fiz uma pesquisa, assim, ó, minuciosa, para vocês também aproveitarem o hotel, porque faz toda a diferença você estar num hotel que te agrade. Então, também tem uma lista de hotéis aqui, ó, maravilhosos, tanto em Maragogi, São Miguel dos Milagres, Maceió. Vou deixar essa lista aqui embaixo para vocês aproveitarem bem a estadia de vocês aqui e curtirem, né? Pra viagem ficar maravilhosa como vocês merecem. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu sei que foi muito rapidinho a nossa viagem, mas caso você só tenha 2 dias, assim como a gente, né? Seu trabalho não permite mais tempo, sua família, enfim, dá pra aproveitar, sim, 2 dias aqui na região de Maceió. Tanto vindo por Recife quanto Maceió, você pode pousar nessas duas cidades e aproveitar Maragogi, São Miguel dos Milagres, que tá bem no meio do caminho das duas capitais. Então vale super a pena vir aqui tomar uma caipirinha, aproveitar o hotel, aproveitar esse mar maravilhoso, essa água quentinha e cristalina. É simplesmente fantástico. Até mais, Maceió! Até mais, São Miguel dos Milagres, Maragogi, amei vocês! Já quero voltar! Tchau, tchau, pessoal! I told him I can be a fighter. Better catch you.